Aleluia, aleluia. Eu não vou mandar você dar glória, porque é só dar glória a Deus quem tem a glória de Deus na vida. Pode soltar. Aleluia, alguém me dá um pouquinho de água em nome de Jesus. Aleluia. Pode aumentar. Pode aumentar. O trio elétrico vai ter que queimar. Mas hoje eu vou dar lugar. Eu vou falar de um Deus tremendo que está aqui. E diante dos seus olhos ninguém pode esconder. Tenho certeza que Jesus já chegou aqui. Hoje é o dia que Jesus vai derramar. Por muitas coisas que na vida o capô é bater, ver você derrotado. Mas a vitória dessa da capa da aranha. Até recai, decama na base da a glória de Deus. Só esqueceu nesse lugar. Tá pegando fogo aqui nesse lugar. Tá pegando fogo. Existia por aí que todos os meus sonhos não me iriam dar em nada. Oh, aleluia! Oh, oh, aleluia! Me julgam até mesmo no meu jeito de andar. Eu não me preocupo com que povo vai descer. O importante é que Jesus está me enchendo de poder. Poder, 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 poder. Poder, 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 receba poder. A glória de Deus hoje vai se encher. Poder, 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 poder. A glória de Deus hoje vai se encher. Está chegando, está chegando. O general de guerra está chegando. Aquele que venceu a terra, aquele que eu erra. Ah! Está aqui o primeiro da fornalha. Está aqui aquele que não falha, aquele que não erra, aquele que não erra, aquele que já desceu hoje lá na terra. Abre a tua boca, pois o fogo vai queimar. De glória, de glória, de glória, Jeová. Enquanto o mundo está dançando o frevo, eu tô aqui cheio de Deus. Não!